Nós representamos hoje mais de 5% do PIB nacional brasileiro. Nós somos muito importantes dentro da cadeia produtiva brasileira. E um dos principais desafios que temos é encontrar o equilíbrio entre oferta e demanda, porque nós estamos tratando de um mercado hoje de mais de 350 milhões de clientes. A população brasileira tem 200 milhões de habitantes, aproximadamente, mas aqui cada um deve ter um chip no celular, um chip no seu tablet, uma assinatura de TV por assinatura em casa, uma assinatura de uma banda larga, um telefone fixo, alguma coisa ligada em algum equipamento seu. Já existem automóveis com alguns chips interconectados e cada vez mais a população vai estar assim. Há lugares no Brasil que nós temos praticamente 2 celulares por habitante. As pessoas estão falando cada vez mais ao celular. Nós tivemos já um crescimento de 13% do uso médio e as nossas tarifas já estão a 15 centavos um minuto em junho de 2013. Na banda larga, nós estamos ativando um novo acesso por segundo no Brasil. Todos que utilizam banda larga sabem, a partir do momento em que podem utilizar esse serviço, e principalmente quando podem utilizar esse serviço em deslocamento, a facilidade que isto traz. Imaginemos 110 milhões de clientes, aquilo que o Brasil tem de potencial para modificar a sua sociedade, inserindo principalmente aqueles mais carentes dentro dessa sociedade do conhecimento e as informações que podem ser obtidas ali. E nós estávamos conversando antes da abertura com o ministro sobre a questão da educação no Brasil, né? E a possibilidade de um telefone, a possibilidade de um computador, de um tablet, levar informações para o indivíduo, principalmente nos rincões mais distantes do país, onde nós temos dificuldade de levar essa informação para lá. O meio de telecomunicações, na nossa visão, é a ferramenta ideal para alavancar a transformação no país, principalmente através do conhecimento e da educação. A base gigantesca de clientes que nós temos nos leva, Juliana sabe, né, ao volume de reclamações. Me escreveram aqui para falar sobre a relatividade dos dados, mas eu não vou falar porque ela disse, eu sei o que Levi pensa, eu sei o que ele fala. Nós lutamos com isso, né? Nós lutamos com isso porque temos em determinados dados, né, um volume muito grande de reclamações no PROCON, mas muitas vezes nós mesmos dizemos, mas nós resolvemos a grande maioria no primeiro contato depois do PROCON. E isso muitas vezes é um ponto positivo, e alguém diz, meu Deus do céu, se resolveu na primeira, por que precisou deixar o cliente ir até lá? Era mais fácil não precisar fazer isso. E nós também muitas vezes comentamos que os contatos que existem no PROCON são num volume muito grande, mas aquilo que gera uma reclamação traz um percentual baixo. Então nós temos duas oportunidades muito grandes ali, que as mudanças de processo muitas vezes poderão nos levar a uma redução drástica daquilo que chega ao PROCON e aquilo que impacta a imagem das empresas. Nós precisamos ter como trabalhar de aspectos que são relativamente simples, porque soluções simples para problemas complexos não existem, mas soluções simples para problemas que nos parecem alguns muito simples poderão ser resolvidos. Nós precisamos dar essa alavancada e essa virada. Nós estamos trabalhando, procurando ir em busca de autorregulação, autorregulamentação. Nós fizemos um grande esforço durante um período de quase um pouco mais de ano e criamos um código de regulamentação, de autorregulamentação, de implantação de infraestrutura no Brasil. Nós acreditamos que isso vai melhorar indiretamente a qualidade do serviço, porque vai aumentar provavelmente a rapidez com que nós consigamos licenças e implantações de infraestrutura.
Com esse código que nós temos, nós assumimos o compromisso de adotar diretrizes e procedimentos baseados em critérios internacionais de instalação de antena, em harmonia com o meio ambiente e o planejamento urbanístico, permitindo a expansão dos serviços com qualidade e atendimento das demandas da população. O mais difícil é fazer um código dentro de casa, sem pressão nenhuma dos nossos órgãos, do nosso órgão regulador, que muitas vezes nos exige. Então, o esforço de trabalharmos nós mesmos é muito grande e eu acho que isso pode nos levar a outras ações, principalmente voltada ao consumidor. Temos investido muito, muito, 25 bilhões de reais por ano, são pouquíssimos os setores no Brasil, se há que há algum, que investe por ano esse volume, dá quase 70 milhões de reais por dia. Estamos aqui dispostos sempre a entregar os melhores serviços e a manter uma relação de respeito e parceria com os órgãos de defesa do consumidor e a Anatel. Outro ponto que merecerá destaque nos nossos trabalhos de hoje e amanhã é a necessidade de discussão de um novo modelo de relação entre o judiciário e as prestadoras. Temos feito um esforço dentro das empresas para conseguirmos ter uma política permanente que valorize a representação qualificada nas audiências de conciliação e que, principalmente, reduza o teor de litígio. Nós precisamos trabalhar disso. Além disso, é preciso estimular a discussão para a criação e adoção de novas práticas de atendimento ao cliente, pautadas pela transparência e pelo respeito às necessidades dos consumidores. A palavra-chave das nossas empresas atualmente é transparência. Para tanto, nós continuamos investindo em inovação, atualmente com foco na maior gestão da qualidade do serviço e no aprimoramento do trabalho das atendentes. Desde o ano passado, criamos novos canais de atendimento ao consumidor, ampliamos o número de atendentes, investimos em qualificação e capacitação do pessoal. Estamos investindo, como falei, em ações de transparência, com revisão do layout das contas telefônicas, simplificação dos planos, deixando regras mais claras e fáceis de serem entendidas. A preocupação com o atendimento dos clientes pode ser verificada no aumento de número de call center, atendentes no call center, que dobrou do tamanho desde 2006. Nossos índices de solução de problemas têm sido bastante elevados, como eu falei, mas é uma faca de dois gumes. Para encerrar, eu quero reafirmar o compromisso do setor com o respeito aos direitos individuais dos consumidores e também com o seu papel de importante veículo para o desenvolvimento econômico e inclusão social do Brasil. Uma nação desenvolvida e solidária é aquela que oferece produtos e serviços de qualidade para o seu cidadão.